Presidente da República, o Ajénsia Internasional Sira, kontinua diskuti kono ba Seguransan Ai-Han iha Timor-Leste. Representative and Country Director of the World Food Program, KUWFP ya Timor-Leste, Sigunane, hasur malo Presiden Republik ya udah diskuti kono ba Seguransan Ai-Han ya Timor-Leste, nune bela redus malnutrisaun. Very high level visit in the coming weeks, and I just wanted to make sure that Oinghansa visita cortegia ide, Vossa Excelência Presidente, amico de Conaba, visita oficial ne be high level uton o Presidente. Amtenta hale Sua Excelência Presidente ne tempo. Discussão Oinghansa Conaba, parceria ao governo, WFP ao governo, no hakara ka segura agenda desenvolvimento e a área segurança Ai-Han no nutrição, né? No se ia visita high level ida, ne be usiro mamai Timor e amu se tenta hasoro Sua Excelência Presidente. Chief with the government of Timor, and we wanted to discuss with the president his involvement in this visit. Foi na Leste, Presidência da República, Lin Hussi, chefe de Casa Civil, Zezuinha Maria Gomes, assina o memorando entendimento o WFP, ato serviço a mútuo com o diálogo advocacia para má nutrição em Timor-Leste. Cooperação ne define ba área lima nessan, sensibilização, importância e segurança Ai-Han, nutrição e nação, nutrição no saúde, nutrição no questão política. Celina Lopes, Agostinho da Costa, GMN.